Começou. Sozinho. Berg, Kariu, Kariu. Briga pela bola. Tira a zaga. Quer dizer, que pula, pula. Iwarisen. Joga muito, se deixar ele jogando, vai na cara do gol. ABC. Cruzamento. Nicolá. Olha o perigo, olha o gol, gol! É mais um na carreira dele. Confira comigo no replay. Pizarro. Yao. Pro gol. Se estica todo. Escampou. Pizarro. Lindo gol. Segura que eu quero ver. Ele brinca de jogar a bola. Confira comigo no replay. Pizarro. Mete a cabeça nele e balança a rede para a alegria da galera. Tira. Iwarisen. Vai vadiar, olha aí, quem sabe agora. Vai driblar. Não tem impedimento não. Pulou. Sumar. Yao. Olha a bomba! Gol! Faz o que quer, joga muito. É uma chuva de gols, amigo. Lindo, incrível. Com a facilidade com que jogam, vão dando um belo espetáculo sem chance para.